Agora, foda-se. Como é que ainda aqui estamos? Ou como é que, é que chegámos aqui? Estamos em 2020, certo? Certo? Que é o ano preferido de toda a gente! Toda a gente está a adorar este ano, estamos muito bem todos. Chegamos assim em 2020. Como é que em 2020 ainda há tanto racismo, tanto sexismo e machismo, tanto fascismo? E as fobias ridículas. Como é que ainda há tanta homofobia? O medo da homossexualidade. Como é que ainda há tanta transfobia? O medo da transexualidade. Como é que ainda há tanta islamofobia? O medo do islão. E até a cristianofobia? O medo de levar no cu sem consentimento. Nesse caso eu percebo. Deve ser chato estar lá, olha, ah, no cu não, no cu não. E pumba, vai na mesma. Não é não, Ronaldo. Ah, estão aqui muitos fãs dele. Ficou, ficou aqui. Nosso herói foi alguns e consentimento, que chatice. Como é que é possível ainda estarmos constantemente preocupados a resolver, tentar resolver estes grandes problemas da humanidade? Vimos estar todos focados sei lá, em tentar solucionar as alterações climáticas para ver se as crianças não vão-me para a escola. E coisas, estas coisas já deviam estar todas resolvidas para esta altura para as outras preocupações que vêm a seguir na lista de coisas que estamos a resolver enquanto a humanidade podiam subir nesta lista. Preocupações, isso resolvia-se tudo, e estas vinham para cima. Eu tenho muitas. Parecem de sumento importância quando comparadas com costas primeiras, mas tenho várias. Querem saber? Queremos saber cerveja sem álcool. Proibir. Ah, Diogo, mas assim consegue sentir o sabor da cerveja sem ficar bêbado. <laughs> Isso mesmo é inútil, é ridículo, é um produto que não serve para nada, é proibir, móveis que flutuam ainda não existem, ainda continuamos a dar a biqueiros com o dedo de mendigo do pé, que é um esquema tão grande que queremos amputar-nos a cintura para baixo. Para o mal e para o bem, o capitalismo já inventou tudo, mas não inventou isto, até cerveja sem álcool já inventaram. Isto não. Agora, por exemplo, todos juntos, uma muito importante, todos juntos, enquanto humanidade, enquanto civilização, Assumirmos de uma vez por todas que o Jon Snow é um colhão murcho. É um colhão murcho. Está ali a dar aquela pinta de galã e de herói. Oito temporadas a queixar-se do frio. Ai, vem o inverno, vem o inverno. Oh, me agasalha, te metas às costas mais um desses tapetes do que é ridículo que tu usas. Não sei, faz o que quiseres. O Jon Snow, se vivesse aqui connosco, era uma influencer. Deixas-te estar no inverno a postar fotos de biquíni. Ah, hashtag Miss you Summer. Chato, Jon Snow. Isto são coisas importantes. Essas coisas são importantes para resolvermos. E tenho uma importantíssima. Uma muito, muito importante: baixarmos o preço da remoção da tatuagem ao fundo das costas. Muito importante. Alguém tem aqui? Ah, risos nervosos já. Aquela borboleta. Uns camarões, às vezes, que as pessoas. Golfinhos ou oh, camarões. Fica tão mal feito às vezes. Não dá para distinguir bem se é golfinho, se é camarão. <laughs> é importante, porque não era boa ideia quando foi moda, na altura, não é boa ideia agora. Se calhar até devia ser como participar pelo Estado, que chama é a questão de saúde pública. <laughs> Mas ninguém tem que ver pessoas. Estamos na praia e vemos pessoas com tatuagens ao fundo das costas. Que horror! E uma vez eu estava as na República Checa e andei com uma espanhola que se chamava Rebeca. Calma, não é para rir já só porque se chama Rebeca. Calma pela história. E estávamos lá a primeira vez, fomos para a cama, e estávamos lá e a Rebeca está lá a fazer aquelas coisas todas as espanholas fazem. Vocês devem saber. Ah, sim, sí, carinho, ah, sim, sí, carinho. Todas fazem, todas. E agora por detrás, e agora por detrás. Está bem? Ela vira-se, e quando se vira, tem uma tatuagem gigante ao fundo das costas, mas aqui, a atravessar as costas todas. E era o quê? O nome dela. Era o nome dela. Rebecca. Pá, é mas assim, sabem aquelas letras, um, de estilo medieval e encapse louco. Pá, e eu nem sequer consegui continuar, porque ali muito atrapalhado, e ela, então, eu, então, se, <laughs> então, se em que altura da vida é que tu achaste que isto ia ser útil? Sabes que era só. que estavas no primeiro date sexual da minha esquecer do teu nome? Carmen. Isto são coisas importantes para resolvermos. Mas não! Ainda andamos aqui, todos os dias, constantemente, a ter que dizer que homens e mulheres são iguais em direitos e capacidades. Que qualquer tipo de tom, de cor de pele também é igual em direitos e capacidades. Que sexo sem consentimento é violação, surpresa. Só <laughs> que ainda não percebeu esta. que okay. só saber tocar a Wonderwall na guitarra não é saber tocar a guitarra. Ah, mas today's gonna be the day that back to you. Cadê comigo? By now you should have somehow realize what I gotta do. Todos. I feels I do you now. Foi lindo. Sabem tocar mais alguma na guitarra? Não. Então parem de mentir aos vossos amigos. Parem, isso que tocar a guitarra. Depois chegam lá, tocam essa e agora. Ah pá, agora é só para o ano. Tem que aprender mais. Tem que aprender mais uma ou duas durante um ano. E isto são as coisas que nós devíamos estar a resolver. Agora, claro que melhorámos em muita coisa. Isto não é só desgraças, melhorámos em muita coisa. Evoluímos, a humanidade tem evoluído em muita coisa, tecnologicamente, e ao nível da saúde, e muitas vezes, obviamente, está ligado. Melhorámos uma coisa importantíssima, tais como baixar a taxa de mortalidade infantil. Mesmo em Portugal, reduzimos muito a taxa de mortalidade infantil. Ainda há poucos anos, a taxa de mortalidade infantil em Portugal era tão alta que aquela reportagem que dá todos, todos os 1 de janeiro, com o primeiro bebé do ano, em vez de demorar 3 minutos como agora, demorava 3 dias. Que era... Estava lá o gajo? O repórter? Ah, boa tarde, José Rodrigues dos Santos. Antes de mais dizer que sou um grande fã do teu trabalho, não acho nada que o piso Dan Brown, ele é que te copia, tipo, tu é que és um gênio, e não acho nada embaraçoso que acabes de o jornal a piscar o olho, acho muito querido, até nada embaraçoso. Bom, dizer então que acaba de nascer o primeiro bebê do ano, ele chama-se Fábio, e o Fábio pesa... Ah, pesava, pesava, agora é um peso morto, mas agora sim... Dizem-me que temos então o primeiro bebê do ano, desta feita chama-se Neus e a Neus pesa. Ah, também foi com os porcos. E assim sucessivamente, <laughs> até um bebê se aguentar. Na altura, obstetras e italianos eram as mesmas pessoas. Era um cotelo, costeletas e cordão belical valia tudo. Agora, como isto? Evoluímos em tanta coisa. Ainda há pouco tempo. Pusemos um carro em órbita no espaço. Para quê? Nada, absolutamente nada. Mas está lá. Está lá, aliás, duvido, se houver vida extraterrestre, duvido que precise de um carro. Deixa lá, não é? Mas pronto, ao menos o Elon Musk, o conhecido como maior exibição de masturbação em público. Ué, boa, Musk, espetacular. Entrou para o Guinness com isto. Vocês e Evoluímos em muita coisa. Nós estamos praticamente a conseguir imprimir. Órgãos humanos para transplantar para pessoas e para salvar milhões de vidas. Nós já conseguimos transplantar pernas e braços biónicos para porem amputados e mudar a vida das pessoas para sempre. Nós temos, ao nível de comunicação, olha as ferramentas de comunicação que temos hoje em dia. Temos, por exemplo, o Insta Direct é excelente. Dá para mandar fotos da picha e das mamas que se apagam em segundos. A não ser que a outra pessoa do outro lado faça print screen, cuidado, depois a outra pessoa recebe um aviso e que a outra fez print screen, não sei contaram, mas cuidado. pronto. E uma das melhores invenções de todos os tempos. Para mim, pelo menos. Uma aplicação que dá para mandar vir McDonald's para casa. McDonald's. Sabem aqueles sábados? Vocês não sabem, mas aquele sábado, aqueles sábados à tarde em que eu acordo a sentir-me um lixo. A sentir-me um lixo. Vou arrastar-me da cama para o sofá, mas a sentir-me um tal lixo que até vou, vou alargar aquela aguadilha mesmo, castanha, do lixo, sabem? Estou a alargar isso da cama para o sofá, chego ao sofá, encabro a aplicação, encomendo um monte de comida de merda que me sabe pela vida durante 15 minutos para logo a seguir fazer me fazer sentir um lixo ainda maior, sabem? Muitas vezes a aplicação pergunta, quer algo extra? Sim, por favor, traga-me a dignidade, deixem no luxo. Está lá um canto com, sei lá, vómito e esperma. Que é muito luxo, não? os temos <laughs> engraçado. Quem me dera a estar a nadar em esperma e agora mesmo <laughs> estou a exagerar, mas perceberam as saudades. Ah... A cena é que já falimos em tanta coisa, muito mais do que isto que eu estou só aqui a falar. Tanta coisa, e ainda assim, em 2020, ainda há homens que acham normal mandar piropos às mulheres na rua. Ainda acham isto normal? Eu não sequer vou falar agora de feminismo ou liberdade de expressão, basta falarmos de eficácia, de pragmatismo. Desde quando é que isto resultou? Desde quando é que isto serve para uma coisa? Contem-me uma história de amor, ou que seja, o engato de uma noite que começar começado com um piropo assim na rua. Contem-me uma história. Uma história vossa, do amigo vosso, do amigo do amigo vosso. não acontece Nunca! Só está lá um gajo na rua e passa uma gaja boa e ele. Ei, ó princesa! Fazia tão grande a pijaminha de cuspo. <laughs> e ela. Ai, sim, por favor, que ainda por cima estou com falta de pijamas. <laughs> Isto não acontece nunca! Em que mundo é que vocês vivem para achar que é assim que vão arranjar abrigo para a vossa pila triste? <laughs> Acham o é Que a vida é um filme de porno? E que vocês são todos uns garanhões? Bem, imagina, um estafeta, um entregador de pizzas. Chega lá, todo campeão. Ding-dong. E abre uma mulher linda, já se minua. Ha, Muito boa noite. Aqui tem a sua pizza de chourição e anchovas, pronta a comer. Por falarem pronto a comer, você é bem boa. Ah, pois sou. Pronto, pisa para o ar e chorissão na chuva. <laughs> Isto não acontece nunca. Pornografia é ficção científica. Isto não acontece. Mas andamos aqui, ainda em 2020, com um monte de gente a achar que piropos, mandar piropos às mulheres ainda é uma coisa normal. Ainda, um monte de gente ainda acha que o lobby gay quer destruir a família tradicional. Que poliamor é bruxaria, porque só a monogamia que tem que ser o seu caminho certo para toda a gente. Que ser transgénero é uma aberração que não é normal. Mas não é normal porque? Quem é que definiu a normalidade? Quem é que são vocês para definir a normalidade? A única coisa que eu acho um bocado uma aberração em ser transgénero é como é que no mundo tão machista alguém quer passar de homem a mulher. É um bocado como sei lá, nascer na Alemanha nazi, branco, loiro, de olhos azuis, e querer ser judeu. Ai é que eu por dentro sempre tive uma vontade de ir ao forno. <laughs> Ficou mesmo tenso. Porque vocês concordaram com a mensagem, mas não com a forma. Não é? Está tudo. Podem se rir, calma, isto é... calma. Com isto tudo, se calhar vocês, de tantas, já estão a pensar que eu sou um cético, cínico, quase misontropo. Mas não, eu acho que a humanidade pode ser um. Um sítio lindo, o mundo pode ser um sítio lindo, mas depois vejo tanta merda e tanta merda que nós sabemos que está a acontecer constantemente, que fica a achar que o mundo a ser arte é uma obra da Joana Vasconcelos. Que é muito linda ao longe, mas quando nos aproximamos é só um monte de tampões usados por ela. Nada de nojo, o período não é um tabu. Ai, não há palmas para isto. Ah, obrigado. Quer dizer, digo uma coisa tão importante como o período não ser tabu. Respeitem-me só seu favor. Com isto de ralhar tudo com o mundo e vos disse boa noite. Boa noite Maria Matos. Não, tem que ser, tem que ser mais. Boa noite, Maria Matos! Isso. Se calhar vou parar um bocado de ralhar com o mundo no geral. Já sei, para animarmos. Gostam de andotas? <laughs> Gostam ou não? Pai, que eu tenho uma nota muito boa para contar porque foi o que inventei é um formato clássico mas acho que vocês vão gostar muito Pai, eu acho muita graça A e-mail a segurança social e os recibos verdes entram num bar o bar explode ah já acabei se calhar não ah não não percebi. se calhar contei mal dei a situação errada ah que azar não, bate... não perceberam logo que eu tinha acabado, não é? Foi da pontuação, acho que eu tenho que... Porque eu acho muita graça esta ideia. Eu acho que, se calhar, é a ideia no geral, não é a andota, a ideia de... Pff, acho muita graça. Acho graça. Para onde é que eu faço? Se calhar a EML já nem tanto. Eu já fui bloqueado e multado tantas vezes pela EML que eu já nem considero um castigo. Eu sou é um investidor. Sou praticamente acionista da EML. Praticamente. Oh pai, é muito engraçado. A última vez que foi... Fui bloqueado, eu estava com o carro da minha mãe, e estirei o carro, quando peço emprestado, num sítio onde posso estacionar sempre, estava tudo bem, pus para aqui, estava pago, estava na hora, mas quando cheguei ao carro, estava bloqueado. Eu, olha que engraçado. E o que tinha acontecido? De semana para semana, mudaram a sinalização no início da rua, então a rua passou a ser só para moradores, portanto já não podia dar ali. Opa, achei tão divertido, tão, tão tão engraçado que realmente, quando fui lá para pagar ao senhor, disse, Olha, você um prémio pela criatividade, porque realmente vocês sabem mesmo dinheiro as pessoas, realmente a, a, a vossa criatividade. E portanto, olha, tome 10 euros para ir comprar uma coisa bonita para si. Pronto, além dos 120. Estamos aqui, mais 10 euros, pronto. Opa, que espetacular, vocês sabem mesmo. Agora, sabem aquele amigo, não é bem amigo, conhecido, que aparece no vosso grupo de amigos, vocês não sabem muito bem de onde, mas adotam, aceitam. Mas não vocês a pagar-lhe muitas jolas Vão pagando. Vão pagando, não sabem bem como. Vão pagando. Vão-lhe pagando jantares, atrás de jantares, porque ele se esquece sempre da carteira. Vão pagando Ubers e merdas. Vão... Ele, às tantas, já está a usar a vossa Netflix, HBO, Spotify Premium. Às tantos vocês já lhe estão a pagar a renda de casa dele, não sabem como. E há um dia que são vocês, não têm madrinha no um telemóvel, eles chamam o Uber para vocês. E quando vocês chegam a casa e ligam o telemóvel, já tem uma mensagem dele com o um NIP para vocês transferir. -se. Já estás a passar. Então, quando é ao contrário, e agora está com o estresse todo, mas ele está mesmo com estresse, vocês pensam, pá, calma, agora vou pagar já, pago, paga amanhã, e não pagam logo, e ele no dia a seguir a é telefonar, a pressionar, paga, paga e manda mais mensagens e não sei o quê. Às sentas começa a mandar-vos cartas com aquelas letras recortadas das revistas, sabem, a dizer, não sei o que a ameaçar-vos. Depois no dia assim vocês chegam a casa tem têm o vosso com morto, com um bilhete a dizer, paga o que deves. Sabem esse amigo? Toda a gente anda, sabe? Pronto, o meu caso é a segurança social, é esse, meu amigo. Mas é engraçado que vocês já estavam todos sai, sai para casa. Temos que falar sobre isto. Não? No meu caso é a segurança social. O que é que se passa? Eu estou neste momento a pagar à segurança social uma dívida de 9 mil euros. Opa, boa. E a cena é ou pagava ou ia preso. Portanto, muito obrigado a todos por terem vindo. Muito obrigado. Muito é importante. Já imaginaram o que é que eu ia ir preso, não é? Esta cara que é um pedacinho de céu. Este cu é uma delícia. Bem... agora, como é que isto aconteceu? Estão vocês todos a perguntar. Ah, que faro. Não estão? Claro, claro que estão. Claro que estão. Vocês nem dormiam se não soubessem. Então, eu fazia uns trabalhos. Como ator, músico, quando era criança, jovem adulto. Foi aqui o meu primeiro trabalho de sempre, até, como jovem ator. <laughs> jovem ator fazia uma merdita, pronto. Só que já recebia dinheiro. Só que, como era criança, a minha mãe ficava com o dinheiro todo. E era assim a minha mãe neste trabalho: ficava-me com o caixa todo e depois oferecia-me um jogo pela para disfarçar. Portanto, eu tive um bacalhau que era seu pequeno Saúde. <laughs> Triste, mas verdade. E fortei me nesta situação. Revoltei-me contra a minha mãe e até lhe disse: Muita sorte, já tens tudo, eu não te dar na corneta. Já se começaram países por menos. Quem passou à quarta classe de história riu-se com esta. <laughs> os outros vão fazer os trabalhos de casa, por amor de Deus. Vou brincar, vocês são lindos. Pronto. Revoltei-me contra a minha mãe, abri devidade nas finanças, criou o que todo para mim. E pronto, a verdade é que. Isto deu, não é? passava aos recibos, mas eu trabalhava muito pouco nestes períodos, Era nestes estes anos todos, depois fui para a escola, a faculdade, comecei a trabalhar e fazia um trabalhinho assim muito esporádico. Até que um dia, recentemente, muito poucos anos, fui ao correio, estava lá uma carta linda, mas um selo de colecionador, carta perfumada, uma caligrafia, tinha assim, à mão, linda, e não era para mim, era engano. Mas ao lado, a fazer contraste. Estava uma carta escrita à máquina, assim com tinha e cheirava a sarilhos. Sabe quando uma carta já cheira a sarilhos? Antes de abrir já sabem. Claro que era da Segurança Social. E eu abri a carta. E até me ri bastante porque dizia lá, então, olha, tem uma dívida de 9 mil euros. E eu ri-me porque achei, olha ninguém não sei escrever prémio. É pá, porque podia ser um prémio, por ser sei lá, um cidadão exemplar. Porque podia, isso faço muitas coisas interessantes para a sociedade. Por exemplo, lá no meu bairro, muito, muito perto, há muitas velhas. E eu ajudo muito as velhas a ir pôr o lixo. Eu ajudo muito a pôr velhas no lixo. Porque há tanta velha, há tanta velha, pois os, os passeios são estreitinhos e nós queremos passar e as velhas parecem olhos nas costas, então nós queremos passar e vamos para um lado elas vão para um lado, Vão para um lado e vão para um lado. Parece um Messi, mas assim mais. Opa, velha, pô, lixo. Opa, já tiveram 90 anos para aprender a andar. Se não aprenderam até agora, podia ser, mas não. É uma dívida. Que engraçado. Ah, o mais engraçado de tudo é que e isto está aprovado por documentos das finanças, está aprovado, que eu já apresentei à Segurança Social e todos eles cagaram, que naquele período todo, naqueles anos todos, ao qual se refere a dívida, eu recebi o total, total, naqueles anos todos, eu recebi 800 euros. <laughs> Opa! Vocês são boas a matemática. Vou já fazer aqui uma conta rápida. 800 menos 9000 igual a. <laughs> Diogo na merda ao quadrado, precisamente. <laughs> Acertaram quem estava a dizer isso acertou. Opa, não contentes, não contentes. Mais recentemente, a segurança social manda-me um e-mail. E eu, espetacular, já temos e-mail. Estamos a evoluir. Que tecnologia. Mas depois fiquei. Não é só a tecnologia do e-mail. Eles têm até aquela tecnologia. Um, 4D, sabem tecnologia 4D que há nos cinemas, que têm as sensações, mesmo, reais? Achei -me muito engraçado que eles já tinham isso, porque assim que eu abri o e-mail senti se um cato entrar-me no cu, pai, mas assim, parecia mesmo real o cato entrar e a esventar-me todo por dentro, Pá, muito real, muito real, achei muito divertido. O que é que dizia o e-mail? Que, como eu estava a ganhar mais 80 euros por mês, em comparação com o ano passado, então ia subir dois escalões da segurança social e ia passar a pagar mais 70 euros do que já pagava antes. Fazemos outra conta. 80 menos 70 igual a 10 euros para o senhor da email cobrar uma coisa bonita para ele. É o que sobra. Foi assim que aprendi que escalar na segurança social é como escalar a sério na vida, como o João Garcia. Quanto mais subimos, mais partes do corpo temos de abdicar. Fica esta lição. Estava aqui a olhar para a sala. Há fachos aqui hoje. <laughs> yeah, mas não quero falar de fachos, não. Um, falar outra coisa, uma engraçada. Acho que se me passa uma coisa, nos últimos anos, que é uma segmentação cada vez mais específica. Das sexualidades, das orientações sexuais, coisas cada vez mais definidas ou pormenor, cada vez mais. E eu acho que toda a gente deve ser absolutamente tudo que bem lhe apetecer. Só fica a pensar se tanta especificidade é benéfica ou se as tendas é contraproducente. Parece que agora toda a gente tem etiquetas sexuais muito específicas, como se fôssemos taparoeiros ou um restos de comida na mãe no frigorífico, cada um com as suas etiquetas, mas cada vez mais específicas. Vamos imaginar que somos mesmo restos da mãe no frigorífico. Não sejam literais. Não, sabem que não se pode ter uma mãe às portas no frigorífico. Sabem que é legal, não? não. Até porque é exagero fazer isso à mãe, logo, só porque ela está constantemente a perguntar quando é que a região trabalha a sério quando é que tem uma namorada, quando é que têm filhos, quando é que não sei. Quê. Pronto, não é exagero. Bloqueiam a mãe em todas as redes sociais, não tem o telefone, não aparecem lá em casa e pronto, é preciso pôr as portas no frigorífico. Brincar, mãe. Portanto, antigamente, por falta de liberdade individual, já havia todos os tipos de comida, mas só se punha duas etiquetas: carne ou peixe. Portanto, homem heterossexual, mulher heterossexual. Tanto faz, é que isso, uma coisa que corresponde a qualquer coisa, mas fica assim, carne, peixe. Depois, as pessoas quiseram serem público. O que gerem em privado. Quiseram ser felizes. Quiseram sair do armário. Portanto, ficamos com uma nova categoria. Pode ser marisco para os homossexuais. Mas agora, obviamente, temos que dividir. Portanto, homens homossexuais pode ser gambas. E mulheres homossexuais pode ser barbigão. <laughs> Depois, temos as pessoas transgênero. As pessoas transgênero são pessoas cujo género atribuído biologicamente não se coaduna com o género psicológico, ou seja, com aquilo que elas sentem que se identificam, e com toda a sua liberdade e todo o seu direito, querem transformar-se e mudar-se para se sentirem bem com aquilo que realmente se sentem. Portanto, ficamos aqui com mais duas categorias, pode ser gambas ao alhinho e berbigão sem glúten. Eu não sei se o berbigão vem de origem com glúten ou não, mas agora toda a gente ninguém pode comer glúten, por isso que vejo, já sem glúten para tocar se alguém quiser comer, pode comer. Pronto. Estão a acompanhar? Carne, peixe, gambas, berbigão, gambas ao alho, berbigão sem glúten. Sim, meninos? Sim. Esta classe está um bocado envergonhada, tem que ser mais participativos. <laughs> Depois, temos um grande grupo que engloba muitos outros subgrupos, mas só vou falar de poucos, que são que mais temos daqui, mas consideramos genericamente uma versão simplista de pessoas que estão para os dois lados. E aí, os mais conhecidos são os bissexuais. E os bissexuais são pessoas para quem o que importa é peinar, é que isto é varrer tudo que cabeça à frente, é homens, é mulheres, tem o cardápio e toda a disposição, é uma maravilha, eles é que estão bem. Portanto, eu acho que a etiqueta aqui seria rodízio. Depois temos as pessoas intersexo. As pessoas intersexo são pessoas que nascem com características físicas, biológicas, fisiológicas, hormonais, dos dois géneros. São pessoas, se estivermos a ter tipo sexo uma pessoa intersexo, não sabemos muito bem o que é que estamos a comer. É um bocado mais exótico. É aquele prato chinês, carne com sabor a peixe. Pronto. E depois temos as pessoas género fluido. As pessoas género fluido são pessoas que tanto se identificam como homem, como mulher. Depende dos dias, das semanas, dos meses, dos anos. Portanto, eu diria que são... Pimentes padrão. Uns dias é homem, outros não. <laughs> Se queremos assumir todos em conjunto que esta é piada é uma merda, podemos. Porque é. Também não é preciso de palmas. É a grande merda de piada. Calma. Não é? Mas. Simplifica o que eu quero exemplificar. E depois começa a haver aqui mais especificidades. Por exemplo, há os pansexuais, que não ligam a género e a orientação sexual, só querem amar tudo por igual, são praticamente unicórnios. E depois há as pessoas assexuais, que são pessoas que não têm tesão, não gostam de pinar, e é, também é super legítimo. Aliás, quem nunca foi assexual, aquele sábado de manhã, nos lembramos: ai, a era para isto. <laughs> Acho que valia ter sido assexual este ano às vezes já estamos lá dentro e tudo aí é um caralho sabes? não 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 devia ter metido nesta nem metafórica nem literalmente e está tudo bem pois aqui há cada vez mais especificidades por exemplo as pessoas que são bissexuais ao fim de semana mas durante a semana são católicos mas há as pessoas que são sei lá, heterossexuais à quarta-feira de manhã, mas do resto do tempo adoram comer ciclistas. Depois há pessoas que são dinossexuais e só conseguem ir ao cu a pessoas mascaradas de dinossauros. Depois há a ficar cada vez mais específica, cada vez mais específico mais específico E tanta especificidade leva à segregação, que leva a ódios, lágrimas, purpurinas derramadas. Para quê? Estes ódios vêm muito daquela comida mais antiga. Aquela carne... Seca, peixe enlatado, que depois vêm com estes discursos de: Ah, mas ser rodízio é uma heresia, isto é o marxismo cultural, é o retrocesso e o e não sei o quê. Calma, Nuno Melo. E era o que mais faltava alguém no meu país ser berbigão sem glúten, porque isso é uma avarração e vai destruir. não sei E era o que mais faltava: um casal de gambas a adotar um peixinho, porque vai ensinar esse peixinho a ser uma gamba também para casar com outra gamba para adotar esse peixinho para esquisitar, ensinar a ser uma gamba a adotar outro peixinho, e depois o mundo vai acabar porque é só gambas. Não? Não vai? O mundo não funciona assim? A cena é... Não tem mal nenhum se quiseres estar de dieta a vida toda. Não queres é proibir os outros todos de ir ao buffet. É ridículo. É ridículo. Porque há as tantas. Estas pessoas parecem... Sabem aquele amigo vegan que está ao nosso lado, ao restaurante, quando estamos a comer um bife? Ah, estás a comer um bife. E o bife que estás a comer era de uma vaquinha muito linda. E a produção de vaquinhas está a subir do planeta. Vai, eu sei, tens razão, estás cheio de razão. deixa só acabar de comer, que eu já li com os problemas de consciência, é a minha culpa, não sei o quê. Mas agora, há pessoas que fazem isto, mas para um casal de dois homens. Ah, estás a comer outro homem. E o cozinho que estás a comer é de um homem muito lindo. E a produção de homossexuais está a o planeta. Não está! Não está! O mundo não funciona assim. Eu só pudesse estas etiquetas todas de, de quê? De comida! Que é para nos comermos uns aos outros. Que é para isso que existimos. Mais nada! Por deixem as pessoas comerem o que quiserem, caralho. Parem com essa mariscofobia. Que chatos. Ah, falando mais dos dois principais géneros, digamos assim. Falando, chegando aqui em 2020, já se fala muito, mas tem que se falar cada vez mais. E é importante refletirmos sobre as expectativas de género, os papéis de género, a desigualdade de género. Eu acho que a desigualdade vem muito destas expectativas que ainda há sobre o género expectativas obtusas, obsoletas, obscurantistas que ainda existem. E é preciso pensarmos o que é o feminismo, o que é o machismo, o que significa em 2020 ser mulher, ser homem, as novas masculinidades, o que é isto tudo? Porque acho que é mesmo essas expectativas, muitas expectativas, que ainda fazem esta desigualdade de género, que sabemos que é mil vezes pior para as mulheres, mas também é mau para os homens, é mau para toda a gente em níveis diferentes. E temos que pensar nisto. Por exemplo, falando primeiro das mulheres, de algumas expectativas, é inespectável, hoje em dia, que as mulheres não tenham determinadas profissões. Que não seja bombeiro, polícia, programadora informática, influencer. Esta é uma profissão. Não é só por saber uma fotografia é com um shampoo que isso passa a ser um talento. E isto é tudo barato. Agora, há coisas muito mais graves. Inespectável que todas as mulheres do mundo queiram ser mães e tenham que ser mães, como se fizesse parte da condição de ser mulher, ser mãe. Não faz, não tem, não tem que haver esta pressão ridícula para todas as mulheres serem mães, porque nem por cima depois fica o estigma de ah, não queres ser mãe, vais ficar para tia. que horror, vais ficar para tia. E então qual é o mal? Há tias é muito mais fixe do que tu. Nós precisamos, nós precisamos de mães, de mulheres e de homens que não queiram ser pais e mães, já agenda há há mais no mundo. Não, eu, pai, ah, mas não queres mesmo ser mãe. Não, não, não eu para mim é ter filhos até mais, crianças até mais para dar um pontapé nas costas. <laughs> Sabem fazer merda, não quer saber, e não tem mal nenhum. Mas, é, mas ah, esta pressão social horrível. Próxima vez que acharem normal esta pressão que há. Para todas as mulheres serem mães que parece que assim estão a nascer, elas próprias são um bebê com vagina e outros já estão a assinar um contrato com o mundo. Ah, não, não se preocupem que eu também vou ser mãe. Não, próxima vez que acharem normal esta pressão. Vamos fazer um exercício. Eu quero que cada um de vocês comece a imaginar com muita força, mas visualizem a vossa frente a pessoa que odeiam. Mas com muita força, estou a imaginar? Estão a imaginar uma pessoa que odeiam? Estão ou não? Agora eu começo a lembrar me do que é que eu odeio, o que é que ela diz e faz que vocês odeiam. Estão a passar isso. Agora imaginem um mundo onde a mãe dessa pessoa não foi pressionada a ser mãe. Não é um mundo muito melhor? <laughs> é. E além disse o que é que quer ser mãe e pai? Pá, deixem só os outros em paz. Sexualidade. Já sabemos como é que é a diferença, não é? Ainda há. Ainda há muito. Esta noção, mesmo hoje em dia, muita noção que as mulheres têm menos tesão com os homens, que gostam menos de piada com os homens, têm menos líbido. Mas nós, homens, somos super machões e temos que fazer isto tudo, somos todos hipersexuais isto tudo baseado em que factos científicos? Zero! Nada, nada prova nada disto. Isso não depende nada de género, depende das pessoas, só isso. Mas há ainda muito isto, esta narrativa que vem do patriarcado, que adora controlar o corpo da mulher e como ela se comporta. Mas ainda há esta expectativa da sexualidade, de controlar a sexualidade da mulher. E isto o que é que faz? Faz com que chegamos a este dia, e ainda há muitas mulheres que, efetivamente, não se masturbam. Que têm a vergonha. Ai não, eu masturbar-me, que horror! Meu Deus, o que seria conhecer o meu próprio corpo? E há umas que. O fazem as escondidas, mas não são capazes de admitir, porque às vezes tabu todo, não todo. Sei... Eu não, eu masturbar-me, não, meu Deus, que horror. Ai meu Deus, ai, ai meu Deus, eu nunca, ai meu Deus. Não... Meu... E estamos aqui. Mas já se for o homem, Ei, eu é sete punhetas por dia, muito orgulhoso sempre. Ai desculpa, acertei-te. Desculpa. desculpa. Também pelo menos com máscara não foi para a boca, não é? Pronto. Limpa só aí o cabelo. Ainda por cima, está trocado a percepção tem sobre a masturbação da mulher e do homem. Está trocado. A masturbação da mulher é uma coisa bonita, é erótica, é quase poética. O homem não é estas figuras que nós fazemos todos curvados. Aos ah, estrelopitecos. Ah, esta figura ridícula. Devia ser proibido de masturbar-nos quase. Tão feio que é. Está trocado esta percepção. Ah, e o clássico. O número de pessoas que se come na vida. Já sabemos, o homem que ao longo da vida vai para a com um monte de mulheres e que faz o que bem lhe apetece é o maior, é o campeão, e não sei o Uma mulher que faz exatamente o mesmo é lésbica, claro. Agora, se fizer isto com homens, é uma porca, uma padalho. Que absurdo, em 2020, e há tempos estava a ter uma conversa assim deste género. Sobre sexualidade não sei o que com amigos meus, e um amigo diz: ah, querido dizer uma cena, mas já sei que o faro vai ficar tudo irritado, não vou nada ficar de irritado, ah, tu és 10 és progressista, contemporâneo, pós-modernista, não sei o que, é que ele diz. Não, não sei o que, mas vai ficar irritado de certeza, não vou nada, diz lá, diz lá. Pá, honestamente, eu não consigo namorar com uma gaja que vá comigo para a cama no primeiro encontro. Por um não me irritar. <laughs> e então, para não responder irritado, pensei um bocado e disse: Ah, coitado, quão mal és tu na cama para teres medo de ficar com ela para a vida toda. Isso <laughs> <laughs> isto foi para não me irritar, porque o que eu queria mesmo dizer era: Então, este no primeiro encontro contigo, ela foi para a cama com outro, já dá. Se for assim, acabam de jantar, eu mando a caixa da minha casa. <laughs> Também, ninguém tem que ficar a piado. <laughs> Voltando. É mil vezes pior a desigualdade de género para as mulheres. Não há comparação possível. Mas vou falar mais do meu ponto de vista enquanto homem, as expectativas que ainda há sobre os homens, sobre este papel da masculinidade que ainda é tão estúpido quase sempre. Há coisas mais banais, mais normais, inespectável, que os homens todos gostem de cerveja, de futebol, de dançar nus em frente ao espelho quando saímos do banho. Não é? Não, não me deixes sozinho nesta. Estou <laughs> sozinho nesta. Não é? Um gajo que <laughs> ainda por cima, que a voz, é o meu primo. Ah, <laughs> é uma família de. Pronto. Se calhar é só de família. Ah, deixaram-me sozinho nesta aqui engraçado. Eu sei, mas experimentem então, experimentem. Às vezes, às vezes é divertido, outras vezes é humilhante, depende dos dias. Mas esta é de barato, esta é de barato. Agora, é expectável que homem que é homem adore carros, que se passe com um carros e que perceba imenso da gente e dos tejadilhos e dos pinheiros para pôr nos retrovisores. Eu sei lá. Eu não quero saber nada disso, Não estou-me a cagar para carros. O carro é uma cena fiz para ir de A a B, passar um bom som excelente, não estou-me cagar. Não quero saber nada disso. A determinada altura das nossas vidas, nós temos sempre aquele amigo, estamos um grupo de amigos, estamos na rua, e passamos por um daqueles carros que os gajos adoram, é? assim, ou baixinho e de luxo, ou daqueles de assim, gibos um grandes e não sei o quê, os homens adoram, vão mostrar o seu dinheiro e o seu poder. E temos sempre um amigo a determinada altura que diz... Ha, o meu jardineiro vem buscar. Ai, que embaraço! Ai, que embaraço! O que é isto? Que embaraço, que ainda por cima, além de ter esta coisa de, de fechinho pelos carros, ainda tem síndrome de pobre. Eu não, ainda acha que ter um carro bom é uma coisa na vida. Pois há um nível acima disto, às vezes é o mesmo gajo, às vez é outro, que além disto, ainda faz assim, tira um comando imaginário e faz Pipi que embaraço máximo. Nunca mais mudei com estas pessoas, claro. Serão da minha vida para sempre. Toma uma toma Inespectável que homem que é homem adoro churrasco. Não é estar no churrasco, é fazer o churrasco. Depois estão lá, estão assim sou o rei da brasa, Deus do fogo. E depois está com uma garrafa de plástico ridícula com água com furinho Sim, rei da brasa, tronco nu, todo cagado de carvão da brasa, mas sozinho de sempre ah, alguém traz uma mini só os favores, os outros só a curtir Gandamacho. brasa, ganda macho rei. atenção é muito importante termos um gajo destes no grupo não quero também estar aqui a hostilizar, para estar aqui amigos meus não quero estar a hostilizar é importante. Mas eu não quero ser esse gajo! Eles não definem a minha masculinidade, não quero fazer, estar ali horas nos churrascos e depois, ainda por cima, sobram-me só as bifanas frias. Não quero isso. <laughs> para a minha vida. Há coisas muito mais chatas. É expectável que homem que é homem esteja sempre, sempre pronto para pinar, sempre, em qualquer altura, em qualquer lugar, com qualquer mulher do mundo, ou homem, se for homossexual, tem, tem que estar sempre pronto, uma grande adesão, porque nós temos, temos de todos ser hipersexuais e ter ser uma adesão máxima à nossa vida toda, e isso depois, se não acontece, é uma tragédia. E é isso que eu aprendi com a vida. Estas expectativas depois não correspondem. A vida não é esta coisa que a sociedade nos quer dizer que é. Então, eu estava na faculdade e vi. Para já, começar a rir, como... Se, ah, ele andou na faculdade, que estranho. <laughs> <laughs> yeah. Já. Também consegui acabar o secundário e fazer uns exames. <laughs> eu estava na faculdade. E vi a miúda mais. Gira da faculdade. Mas super gata, passei-me, que cara de linda, o que é isto? E através de amigos meus, de amigos em comum, lá nos apresentarem, não sei o quê, depois havia aquela conversa de circunstância, nos corredores, no bar da faculdade bar esse, onde a dona Lena, todos os dias ia lá pedir alguma coisa e ela sempre: Ah, oh, Diogo, e comes aqui ou levas no pacote? <laughs> oh, dona Lena, você é um prato, você. Eu fico-me consigo, dona Lena. Muito engraçado. Mas pronto, às tantas, lá convidei a miúda mais gira da faculdade para ir jantar. E ela aceitou. Já falámos deste pedacinho de cara. Às vezes não aceitam, mas pronto. Esta aceitou, fomos jantar e eu estava só obcecado com aquela cara. Estava obcecado, era linda, linda, linda. Então ela estava a falar, ela falava, falava. E o pai estava uma a não via nada, só pensava, Ai, que linda. E ela falava, falava, vai ah, que linda, cara, tão linda. Pau que ficava mesmo bem na tua cara, era a minha pila. Oh, pá, de certeza. Oh, é que tenho a certeza que fazia tudo e tudo. Foi a fazer, pá, parece que é a mesma cor e tudo. Que linda, que linda, que linda. Eu só pensava, pila na cara. E ela falar, falar. eu pila na cara, pila na cara, pila na cara, pila na cara. E ela falar, eu pila na cara, pila na cara, obcecado, completamente tarado com aquilo, pila na cara. Fomos para um bar, tínhamos um copo, ela falava, eu pila na cara, pila na cara, pila na cara. Pila. Fomos para casa e não sei o que, e tiramos a roupa e não sei o que, e tivemos sexo. E foi normal. Foi normal. Mas, apesar disso, eu continuava deito com aquela cara. E acho que ela também tinha engraçado. Então combinámos um novo deito. Passados uns dias, fomos a um restaurante, ela a falar e eu. Pila na cara, pila na cara, obviamente. Já vos responder. Pila na cara, pila na cara, eu obcecado, muito tarado com aquilo. Foi igual, não vou estar aqui a repetir muito. Fomos beber um copo, pila na cara, pila na cara, pila na cara. Fomos para a cama e estamos a despedir e não sei o que aí. Não levantou. <laughs> Pá, que isso? Como é que ela se recosta Esta vontade da minha desgraça? Ela. <laughs> Bem feito. <laughs> não levantou. Portanto, fica aquele momento. Embaraçoso, em que já todos passámos, a... já vimos um bocado mais, não é? Também todos estamos cansados. Também, calhar... pois, olha o riso, pois. Este disse aquilo ontem, ontem, ainda estava bem fresco, estava bem... Se o cara foi, eles vim para cá, já estamos atrasados para o espetáculo. Aquele date que às vezes fazem, vira espetáculos e não sei o quê, mas... Ah, mas já vemos, já estou cansado. E isto para baixo. Embaraçoso -se sempre. E já aconteceu a todos, esta situação é embaraçoso. Ah, pronto, Se vemos antes Netflix, até está um bocado de umidade e tudo. Pronto. <risos> <risos> Inventamos sempre merdas para dizer. E é embaraçoso para todos. Agora não desistimos, também não desistimos. Então tivemos mais um date, pila na cara, pila na cara. Estou igualzinho, cobi, pila na cara e obcecado com aquilo. Fomos para a cama e não levantou outra vez. Pronto, aí pânico. E... Pânico, já não é a segunda vez de seguida, já não havia mais desculpas a dar, comecei a entrar em pânico com aquilo, deixei de me dar com ela, uma desculpa qualquer, mas, pai, fiquei angustiadíssimo com isto, angustiadíssimo, não sabia o que é que se passava comigo, como é que um jovem adulto está com a mídia mais gira da faculdade e não consegue levantar, como é que não tem tesão, o que é que se passa comigo, precisa ficar angustiado com isto, durante semanas. Andei angustiado com isto. Nunca a amigos, nunca a familiares, não fui ao médico, mas andava angustiado. O que é que se passa? O que é que se passa? Será físico? Será que tem uma disfunção erétil? Mas não, porque tinha aquelas tesões que vêm do nada, tipo que o vento, estamos na rua, vem assim: ah, ah estou com condição. isto vem de onde? Sabe, já aconteceu a todos: ah, isto vem de onde? Esses que estão pessoas aqui na rua, estamos temos que entrar lá nas calças para disfarçar, se ah, pronto, Mas isto vem de onde? Mas não era físico? Então o que é que se passa? Andava angustiado. O que é que se passa comigo? O que é que se passa comigo? O que é que se passa? Comigo? O que é que se pa... Ai, tu queres ver? E aí, é pronto. Ei. Aí... Ai, tu queres ver? Tu queres ver que eu sou gay? Ai, pronto, agora sou gay! Ai, pronto! Ai! Já sabem que para mim era na boa, mas agora não me dava de jeito nenhum ser rabeta! Ai, ai! ai. Agora tem que sair do armário, contar aos amigos, à família, habituar-me ao sabor a picha. Ai, não me dava jeito nenhum! Mas também não estava certo! Então o que é que eu fiz? Comecei na rua, olhar para o homem, para ver se me dava um tesão. E quando você andava na rua, agora dá-me tesão, cabrão. Dá e tu levanta e tipo, diz, pronto, me faz alguma coisa. Dá-me tesão. E as pessoas passavam e não me davam tesão. Dá-me tesão, cabrão, dá-me tesão. Prova que joguei só alguma coisa. Mas nada, nada. E eu angustiado com isto, até já não sei como, tive outro date com uma miúda e consegui todo duro, todo de pé. Muito obrigado por essa ovação. A minha eração. Acho que é lindo, fica-vos bem. São pessoas educadas. E pronto, passou-me a angústia. Podia ser gay, podia ser hétero, mas passou-me. Pronto, ao menos ok, foi uma cena, mas ao mesmo tempo. Porquê? Não percebia. Então, tive que tentar perceber o que é que se passava, o que é que se tinha passado. E comecei a fazer uma revisão mental dos deitos que tinha tido com outra miúda. E percebi que, quando ela estava a falar, tinha metade do cérebro. Hipersexualizado e pressionado pela sociedade porque temos de ser homens e tens que comer, tens que opinar, não sei o quê, pila na cara, pila na cara, estou de tará, ter, ter. tinha a outra parte a prestar atenção à conversa e a dizer não, não, minha menina, nem penses que dois mais dois são sete, a capital de Espanha não é a França, e dizer não, vou para a outra metade, não, não, tu não vais comer nesta miúda, não te levantes, sem pensar, estás perdido de tempo, porque ela é burra, não vais perder tempo, não há adesão mínima em nenhum interesse. E era só isto, era só isto que eu precisava ter sabido antes. Em vez de passar por esta situação toda, por esta pressão. Portanto, os ouvidos do mistério, Eu tive que aprender uma lição que é miúdas lindas, mas burras. Sempre, mas só uma vez. <laughs> só uma vez e depois <laughs> vai cada um à sua vida. <laughs> Ai, se lá onde um ouvir esta história. Não sabe quem? expectativas, expectativas é expectável que homem que é homem adora bricolage que adora Nicolás, estava a fazer as coisas todas em casa e faça com gosto e monta as merdas e não sei o que eu só pensar em mudar uma lâmpada e fico cansado. Eu sou um gajo com ficou um mês a cagar em equilíbrio, isto é verdade, porque se partiu o tanto de sanita eu não consigo montar o novo, tive que ir lá um senhor, então andava assim a cagar em aflição, porque não queria montar, não sei montar, não sei fazer essas merdas. Eu sou o gajo que compra móveis e que aí paga o extra para os senhores irem lá montar, ainda vou comprar uma caixa de minis para dar aos senhores e depois dar a tomar ao mini senhor António, você que é grande homem, você que é chave montar. Montar uma piada sexista para também não ser assim tão um pouco homem, não é? Temos que equilibrar as merdas. Não sei, não quer saber. E há tempos, uma amiga minha mandou uma mensagem a dizer Diogo, que é assim que elas mandam todas as mensagens, não sei se sabiam. Diogo, não queres vir cá a casa montar uma prateleira? está oh, uma prateleira. Claro que quero, adoro metáforas. <laughs> Cheguei lá, não era uma metáfora. Era a sério. Ah, tens aqui a placa de madeira, tens aqui os pregos, tens aqui, não sei aqui. Pox, eu, não, o que. Não sei, não quero, não sei montar, não quero saber, não sei nada. de bricolagem O quê? Ou oh, de bricolar, não sabes montar, mas que radial é és tu? <laughs> Mas como é que isto vem na minha masculinidade? Como? Como é que sabia montar -me? Não quero saber! Eu aí Só não comecei a chorar porque não tinha um boião de lado em um filme de Julia Roberts à mão. Pronto. Não quero saber. E é precisamente isto que me leva à última expectativa que queria falar hoje convosco. Os homens não choram. Os homens não choram. E ouvimos isto. Está um bocadinho melhor. Já vamos progredir um pouco. Mas ainda é comum. Ainda está enraizado, que os homens não choram, por temos de ser todos super fortes, tanto emocionalmente como fisicamente, e os, homens não choram, os homens não choram. E ouvimos isto desde pequeninos, desde pequeninos que ouvimos isto, seja qual for a razão que estamos a chorar, sei lá, e choramos, porque caímos e raspamos o joelho, porque temos saudades dos pais, porque somos do Sporting. Pronto. Sei bem o que é isso. Sei não preciso de palmas de solidariedade. Já estou habituado, já são mais de 30 anos a ser do Sporting, já estou bem. Já assumi. Mas choramos, choramos ainda por cima. Eu levei muitos anos, só há poucos anos, alguns anos já, mas tarde, já devia ter sido antes, é que assumi que choro muito. Parece que os homens choram, e que é perfeitamente normal estar com minhas mulheres. Mas que eu choro muito, eu individualmente choro muito, emociono muito, passado, tem muitas emoções, o que é que eu faço? Choro, pronto. Choro a ler livros, a ver séries e filmes. Choro com notícias boas dos meus amigos, que têm pais, ou vão se casar e estão felizes, ou da minha família. Ou choro a ver reencontros bonitos nos aeroportos, ou despedidas de tristes nos aeroportos. Choro ao vibrar porque sou muito culto. <laughs> Pá, choro com muita coisa. E no outro dia, já há uns tempos, chorei a ver o bezerro na cozinha. Pronto, admito. Chorei a ver o pesadelo na cozinha. Ah, nunca vos aconteceu. Se calhar não, mas eu vou dizer, vou dizer o que aconteceu. Estava lá uma senhora, uma velhota, velhota que sonheira, muito querida, muito querida aquela velhota. E ela, com artista, dizer ao Lubomir que, mesmo tendo a filha a viver no Luxemburgo, nunca tinha viajado. Vocês sabem, devem saber quanto. Como importante quão as viagens são para mim, que ele já estava a mexer comigo. E no final do programa, o do vai lá, tem com a velhota, e oferece-me viagem ao Luxemburgo. E eu começo a chorar, a chorar. Então a, chorar. a velha nunca viajou e vai ao Luxemburgo. Que merda! Foda-se! Há 200 e tal países do mundo, vai ao Luxemburgo! Ai, coitada! Como é que é possível? Não se faz isto à velha! Mas vou lhe aí a Cacilhas? Agora tens peladas bonitas e tudo. Vai ao Luxemburgo fazer o quê? Ai, chorei tanto. Coitada da velha! Isto não se faz às pessoas. Foi ter a dinheiro no rio, mas muito pior do que isto, chorei uma vez na pior altura que o homem pode chorar. Juntando estas coisas que estamos aqui a falar, é a pior altura. Chorei a pinar, exatamente. Já estamos a apanhar aqui o jeito a humilhação sexual que estou a passar. Chorei a pinar. Como é que foi? Foi a um ano e tal, dois anos, não sei bem. Eu tinha acabado com o namorado à altura, há três semanas, um mês. Mas a vida tem que continuar. E, apesar de estar meio sensível, tive um date. Desta vez estava a ouvir e tudo, atenção. Ela era gira, interessante, inteligente, eu estava a ouvir, estava a ser fixe, bom jantar, boa conversa. Bebemos copos, fomos para casa, mais copos, fomos para o quarto, assim, na penumbra e tal. A química aumentar, vulctesão e não sei o quê, despimos e sexo. Já não fazia sexo há algum tempo, mas fazer sexo é como andar de bicicleta. Quer dizer, se fizermos cuspo na bicicleta, ela não anda melhor. Vocês metem cuspo na bicicleta? Ai, que porcos! Quem andas porcos! Pronto, e lá estávamos naquilo entusiasmados, os dois com estava a ser fixe, e ela estava em cima de mim, e estávamos os dois divertindo, os dois com até que a uma certa altura, sem eu conseguir controlar, começa a ser invadido por imagens mentais da minha ex-namorada aí, que me que fosse tu em cima de mim, não, não queria nada, que me dera que fosse tu, ah, não queria nada, mas estava com tesão, mas não queria que fosse ela, mas queria que fosse ela, até que passa aquela barreira, sabem que passamos aquela barreira, sabem não estamos a vir, mas já não dá para voltar para trás. Ah, merda, isto já não vai durar muito tempo. Ah, não me quero vir, não quero pensar nela, mas quero pensar nela e quer me vir, não sei o que. o que é que eu faço? Vem, não, venho, nele, não nela até que nesta aflição toda venho e começo a chorar a chorar, a chorar ai que humilhante a chorar ali mas o homem não chora é que isto está assim no nosso subconsciente o homem não chora, muito menos numa situação destas eu aproveitei a número para tentar disfarçar Claro que fui apanhado e ela ah Estás a chorar magoeto, estás triste, eu a chorar, não! Eu a chorar, não, não mais faltava, não, a... não estou nada a chorar, não, era que mais faltava, não estou a chorar, eu venho-me pelos olhos. E ela aí começou-me a lamber a cara, levou me a cara toda. Era ambientalista, não gostava de desperdiçar. Ah, mais uma história de minha humilhação sexual. Gostaram? Gostamos muito. Ou oh, não? Isso foi não, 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 não. Agora não quero! Agora não quero. Foi a parte mais humilhante. Isto foi a parte mais humilhante. Vocês estavam todos claramente com pena de mim e este gajo é só histórias de merda de sexo. Eu tento um bocado com paixão, tenho duas palmas de merda ali atrás e vocês aí se encaixaram graça. Ai meu Deus. E para Arapins fazia um espetáculo só com aquele gajo a fazer duas palmas quando vocês riam-se. Ai, que humilhação tão grande, sim senhor. Quebrões <laughs> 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 Ai, expectativas, expectativas. Já chegada destas expectativas. Expectativas trazem medos. Há sempre o um medo das de expectativas defraudadas. E nós temos todos muito medo, medos na vida, temos vários medos na vida. E eu tenho muito medo da morte, tenho muito medo da morte, tenho pânico da morte. Às vezes passo noites em branco por causa disso. Ou por estar no luxo de <laughs> tem tem pânico. Mas eu não tenho medo da morte. Não tenho medo do momento em que vou passar do estado sólido ao gasoso. Não é isso. Não tenho medo do momento em que vou estar na morgia, cheia de pessoas super inteligentes e interessantíssimas e vou ser afogado por um par de seis belíssimos. Que é como acho que vou morrer. Não é, não é isso. Eu tenho medo de morrer para sempre. Ficar morto para sempre. Sabem o que é que é sempre? O que é que é sempre? Quão sempre? Ninguém sabe o que é que é sempre. Não há um único cérebro na história da humanidade que tenha tido mesmo a capacidade de assimilar o conceito de sempre, de infinito. Nada, nem Einstein, nem Stephen Hawking, nada. Ninguém consegue realmente perceber isto. E isto angustia-me. Angustia me a noção da finitude da minha existência em contraponto com a noção da infinitude da minha não existência. Fedida esta. <laughs> Mas angustia-me mesmo. Gostia-me, não vou ter tempo para tudo. Mas já não devia ser para sempre. Devia ser tipo uma cesta. Havia um instituto tipo, da semi-morte e regulava isto. Nós íamos e vínhamos. Imagina, agora morríamos todos? Espero que não, mas morríamos todos. Esperávamos que passasse isto tudo: o racismo, o fascismo, a homofobia, do Covid. Voltávamos passar uns anos e estava tudo igual. Mas vínhamos com mais força. Vínhamos com mais força para a luta. Ainda por cima, eu não tenho a sorte, que eu acho que é uma sorte de acreditar em algum Deus, não tenho, sei lá, não tenho a sorte de acreditar no Deus cristão que ah, quando morremos vamos todos lá para cima, todos vestidos de branco, em harmonia, super top, isto é o que uma white party da caras no rooftop. Se eu não quero isto tem vida, muito menos é morte, não é? Não tenha lá não, os muçulmanos, ah, mas quando morremos temos lá 70 virgens à nossa espera, opa se eu quisesse ser à minha disposição 70 jovens para explorar à vontade, abri um call center e pagava-lhes em experiência profissional. <laughs> Faz-se muito esta. Ah, como os hindus, acredito na reencarnação. Não é? Às vezes pode ser física, que reencarnam animais, e podem ser animais interessantes, como um macaco ou um tigre, ou às vezes azar, em azar, e animais mais de merda, como um rato ou um fiscal da ML. Não tenho essa sorte e isto angustia-me, angustia-me. Esta cena, tenho que morrer para sempre. Por lá está esta noção da fim e tudo, faz com que eu ache. Quando eu perceba que não tenho tempo para fazer tudo em vida, eu quero fazer. Não tenho tempo. Não tenho tempo para comer tudo o que quero, é, para beber tudo o que quero, é, para pinar tudo o que é pinar, para viajar tudo o que é viajar, para conversar tudo o que é conversar com os meus amigos e com a minha família. Não tenho tempo para ouvir toda a música que eu quero ouvir, para ver todos os pecados que eu quero ver. Não tenho tempo para ler todos os livros que eu quero ler. Não tenho. Eu estava há tempos numa livraria e estava lá todo entusiasmo, ei, já li este, ali este, aquele era este, aquele era este, aquele este, isto também aquele, ei, este é bem bom, aquele era este, este também já me sei que é muito interessante, aquele este, que era este, mas eu vou ter tempo para ler este tudo, aquele era este, aquele não vou ter tempo isto tudo, dequinado de que nada estou morto, aquele era este, que ele este, mas eu vou ter tempo, vou ter que nada morto, aquele era este, aquele este, mas eu para é que eu estou a acumular, eu vou ter que nada, vou morrer, aquele era este, aquele este, comecei a ficar ansioso, mas eu vou morrer, mas aquele este, mas eu não tenho tempo, vou morrer, mas aquele comecei a ficar ansioso com isto, mas eu não tenho tempo, eu não tenho tempo, eu vou morrer, não vou conseguir ler isto tudo, comecei a ir para a ventilar, tive que sair a correr da loja, e quando vou sair vejo o top de vendas e é de minha alma. Pedro Chagas Freitas e Gustavo Santos. Se é piso, podem me levar já. Pronto, tá bom? Já. Afinal, dei de ideias. Carguem no meu medo. Se é piso, já viu o que tinha a ver? Angustia-me isto. A morte faz-me sentir burro. Não tenho respostas. Sabem como é que vocês se sentiam ou sentem quando saem de um teste, de um exame e à porta está o melhor aluno já a dizer a resposta e vocês. Ah, já fiz... Sabem essa sensação que vocês tinham? Eu não sei porque eu era o melhor aluno à porta. Mas é que eu sinto-me como morte como vocês deviam sentir nessa altura. Eu contei, com, contei ao meu pai há tempos esta angústia social que eu tenho. E o meu pai disse, que, quando eu tinha a minha idade, também tinha sentido o mesmo. As perguntas, as dúvidas, a mesma angústia. E tudo lhe tinha passado. Tudo lhe tinha feito sentido quando foi pai de mim. E eu achei isto lindíssimo, lindíssimo. Mas depois pensei, ah, e todas as outras pessoas do mundo não tiveram a sorte de ser pais de mim. Coitadas! Coitadas, meu rico pai eu tive essa sorte. <laughs> ah, a morte é macabra. A morte é macabra. E já acho muitas coisas macabras. Por exemplo, dedos dos pés, super macabro. sabemos não é? Que parece um gangue de anões carecas governados por Krilin. É? Nem, são, nem são bem independentes, mesmo se é se macabro Gêmeos vestidos de igual, super macabro. Se forem crianças, pareçamos a criar leitões em vez de pessoas, se forem homens adultos <laughs> tratar as crianças por você. Super macabro. É super macabro e às vezes as pessoas não têm noção disso. Ah, Constância, isso, come isso, tudo. É uma criança, Constância, come tudo, isso lamba, lamba, Constância, isso, hum, tão bom, Constância. Hum, coma. Isto. Agora, se a morte é macabra, as redes sociais vieram pirar tudo. A morte nas redes sociais é a coisa mais macabra da atualidade. Porque a verdade é, nós morremos, mas o nosso perfil fica. <laughs> Aí é logo o riso nervoso, ficaram logo. Não é? Ficamos tensos com este assunto. Isto acontece, o perfil fica. Fica até quando? Para sempre? Quão sempre? O que é o sempre? Alguém da família fica com a paz para gerir o perfil? Ou se não. Aí, são as próprias redes sociais que vão ficar a gerir aquilo, e passado uns anos nós vamos à página da pessoa que morreu e aparece página encerrada para a decomposição. <laughs> macabro. Pois há pessoas que. Eu percebo que o, o luto atual, da nossa, da nossa vida atual, passa pelas redes sociais. Eu percebo isso, faz parte, aceito. Mas fica macabro. Há pessoas que. Morro um amigo, ah, cajó. Morreste tão cedo, a vida é tão injusta, temos saudades tuas, e ainda por cima eras mesmo boa pessoa. Arroba Cajol, marcou um o morto! Marcou um o morto para quê? Estou à espera que ele responda. Acho que a vala escrever, pois é, foi mesmo injusto por acaso. E eu, olha, se a coisa é que eu era, era boa pessoa, atenção. Não, não, isto é super macabro. E quando estamos a fazer scroll nas redes sociais, às vezes estamos lá e aparece sei lá, Ei, a mãe deste gajo morreu, ei a estamos juntos, grande abraço, estamos, tens alguma coisa, diz não sei o quê. Scroll, ai esta caixa está bem boa, fica assim meio estranho, não é? Parece que estamos se fosse na vida real parece que estamos a engatar num funeral. Calma, esperem para sair do cemitério, pelo menos que é um bocado maupo. Isto é tudo muito macabro, mas a coisa mais macabra de todas isto tudo são as pessoas que falam com o um morto no chat do messenger do Facebook. E isto acontece. Isto acontece. Imaginem que agora, sei lá. Morri um amigo meu, pode ser o... <laughs> a não vou especificar, tenho um monte de amigos possíveis e depois, ah, quem ok, não me escolheste a mim, também quero morrer. Opa, cala isto é um exercício. <laughs> Pá, morri, sei lá, o Ruben, nome fictício. Não tenho nenhum amigo Ruben, não é? Pá, que horror, ninguém se via chamar Ruben sequer. <laughs> mas, mas, mas morreu o Ruben, pronto, estávamos lá todos no final, muito triste. Depois eu chegava à casa, triste, ainda muito com aquilo. E abria o Messenger... Não tinha falado com ele outra última vez, Ruban, amigão, partiste tão cedo, a vida é tão injusta. E lágrimas, lágrimas, lágrimas. Até que aparece, Ruban está a escrever, eia, pronto. Estou na merda, olha o estado em que eu estou, as merdas que eu estou a imaginar já. E até que aparece: Então, como é que é, puto? Está tudo, tá tudo bem? E eu: Estou na merda, é que eu estou a imaginar. Eu sabia que devia ter largado a droga, pá, estou na merda, o que é isto? Pá, eu não digo nada. Aparece outra vez o Ruben está a escrever e aparece: Então, não dizes nada? Não gostas da surpresa? E eu: Ruben, nem morto, aprendeste a escrever, seu burro! E ele: Ha ha estava a brincar, não é o Ruben, nem é a mãe, fica com a passe. Quão macabro é isto? Quão macabra é isto? Ah, é muito macabro. Vamos parar com isso, que é muito estranho. Vamos parar com isso, que é muito estranho. Mas acima de tudo, vamos parar de estranhar tudo isto que eu disse, disse aqui hoje para trás. Vamos parar de estranhar sexualidade, orientações sexuais. Igualdade de género, a importância do feminismo, a importância da luta antirracista, antifascista, anticlassista, a importância da luta pelos direitos LGBT. Vamos parar de estranhar a felicidade dos outros, mesmo que choque com as nossas convicções pessoais. É que se isto é tão curto para tentar cada um de nós ser feliz, fica ainda mais curto se andamos a perder tempo a impedir que os outros o sejam. Portanto, fizemos todos um esforço Global, para parar de estranhar tudo isto, talvez um dia o mundo seja um lugar menos estranho.